descobri que a Alice foi o maior presente que Deus nos deu. A gente saber que é uma menina. Nesses últimos meses a gente conseguiu ver o 3D dela. E a minha cara. Não, ela só tem o seu nariz. Só o seu nariz. O resto a gente descobre depois. Ah, tá bom. A minha cara e a inteligência do pai. Mas agora, saber que é ela e você projetar toda a vida pra ela... A gente modificou muita coisa, né, na nossa vida. Muita coisa. Nos mudamos e preparando agora o enxoval e pensando na rotina. O quartinho dela já tá praticamente pronto, né? Preparando o pixel pra receber ela. Muita coisa mudou. Te agradecer porque o senhor tem sido bom com você. Vai na frente, senhor. Nos ajuda. Vamos sair, filha. Liz, vou te buscar. Eu tô nervoso. Nossa, cara. O coração tá... Doutor, não. Doutor combinou comigo essa parada, essa viagem. Eu nem sei explicar o que eu tô sentindo. Não sei se você vai ver esse vídeo daqui 10, 15, 20, 30 anos, mas quando você der o play nesse vídeo, eu quero que você saiba que eu te amo muito. Eu te amo com todo meu coração, com toda a minha intensidade. E tudo que eu for fazer pra você e tudo que eu já tiver feito pra você até hoje, até os dias de hoje, você pode saber que foi pra dar o melhor pra você. A mãe tá aqui no momento surreal da nossa vida, né? Que eu e seu pai estamos vivendo. E eu quero te dizer que eu vou fazer de tudo pra nessa vida você viver debaixo da graça de Deus e viver um amor como eu vivi com teu pai. Como eu vivo hoje com ele. Linda demais! Jesus, hein?